Olá, boa tarde. Eu sou Larissa Ramos, eu sou analista de negócios aqui da BlueSoft e hoje eu vou falar sobre uma ferramenta de coach que ela é chamada de equipes de alta performance. Então, para a gente começar a falar sobre isso, eu preciso explicar para vocês o que seria uma equipe de alta performance. Então, é aquela equipe que ela desempenha sempre bem suas atividades e ela também coopera para o crescimento profissional das pessoas, de todos os envolvidos no time, para o desenvolvimento da empresa também e também para o aperfeiçoamento dos membros do time. Mas como alcançar isso? Então, existe uma ferramenta que pode auxiliar nesse processo. Então, são oito perguntas que a sua equipe ela precisa responder para que ela consiga atingir esse nível de excelência. Ela deve ser aplicada também por um facilitador, mas antes de tudo, a gente deve entender também o que é um facilitador. Então, o facilitador, ele é alguém que ajuda um grupo de pessoas a compreender os seus objetivos comuns e ele auxilia também a planejar como alcançar estes objetivos. Então, alguns cuidados que o facilitador ele deve ter no momento de facilitar essa atividade é que ele deve agir como um coach. Então, ele precisa incentivar e, na verdade, ele precisa ser um grande questionador. Ele precisa mais perguntar e ouvir as pessoas do que dar a sua opinião. Então, ele tem que ser neutro, ele não pode opinar. Ele também não deve trazer as suas experiências de vida para essa atividade, porque muitas vezes a gente tem um conhecimento, a gente quer participar, mas isso acaba não sendo legal porque a gente pode acabar influenciando a equipe com a nossa opinião, e isso não é interessante. Então, vamos lá para as perguntas que elas devem ser respondidas pela sua equipe. A primeira delas é: quem somos nós? Então, qual é a cara da sua equipe? Então, esse é o ponto inicial do desenvolvimento de uma equipe de alta performance. Então, nesse momento, você deve avaliar quais são os valores da sua equipe. Então, como que a sua equipe ela é hoje? Animada? É uma equipe que gosta de brincar? Então, vocês vão definir qual a característica, os valores que a sua equipe tem. A segunda pergunta é que você deve definir aonde a sua equipe está agora. Então, seria o estado inicial, que é o ponto A. Então, é necessário que vocês façam uma análise da situação atual da sua equipe. Então, onde que a gente está agora? Por qual momento a equipe está passando nesse momento? Quais as dificuldades que ela tem hoje? Então, com base nas pessoas que ela tem hoje, quais são as maiores dificuldades? Quais são as maiores forças que a equipe tem hoje? A terceira pergunta é que a sua equipe ela deve responder para onde nós estamos indo. Então, qual que é o estado desejado? Então, primeiro você levantou o estado atual da equipe e para onde a equipe ela quer chegar? Então, você precisa definir os propósitos e as responsabilidades da equipe perante a empresa e também os seus clientes. Então, é nesse momento que a equipe ela deve descrever o futuro desejado. A quarta pe pergunta é como chegar lá. Então você já sabe onde você está agora e onde você quer chegar. Mas o que é preciso fazer para chegar nesses novos objetivos? Então qual o caminho a seguir? Então vocês devem listar todos os objetivos da equipe com base na missão, visão e valores que vocês já definiram. E será necessário também definir os planos de ação para chegar no estado desejado. A quinta pergunta é o que esperam de nós? Então, quais são as responsabilidades e a confiabilidade do time e quais serão as regras de base? Então, assim, qual será a responsabilidade de cada um para que aquele objetivo seja alcançado? Então, vocês precisam definir as regras, do plano de ação mesmo que vocês levantaram. A sexta pergunta é de qual apoio que vocês precisam para alcançar esse objetivo. Então, qual ajuda que você vai precisar para alcançar esse objetivo? Então, você precisa de treinamento, aprendizagem, melhoria de processos. Então, isso daqui é só um exemplo, mas quem vai definir qual o apoio que será necessário é a própria equipe. A sétima pergunta é em que acreditamos? Então, quais são as crenças fortalecedoras que a equipe tem? O que a equipe acredita no momento? Então, assim, quais são as maiores forças da sua equipe? Lembrando que aqui a gente precisa levantar as forças e não é as crenças limitantes. Então, você
também pode levantar as crenças limitantes, até mesmo para você saber quais são os impeditivos da sua equipe, mas é importante que vocês façam também o levantamento das maiores forças e que o foco seja nas crenças fortalecedoras. Uma vez que o foco seja direcionado para as forças, aquilo que é impeditivo não se torna uma barreira para o objetivo. E por fim, você deve definir que reconhecimento que a equipe deseja. Então, quando o trabalho ele for realizado, o que, que a equipe ela vai querer? Feedback, recompensa, reconhecimento? Então, esse aspecto ele é essencial para o crescimento da equipe. E por que refletir e responder a essas perguntas, né? Então, refletindo e respondendo essas perguntas, a sua equipe ela será capaz de se autossuperar constantemente para estimular também o desenvolvimento de cada um dos integrantes. Então, quando você faz essa atividade também, a sua equipe ela cria sinergia e incentiva também a entrada de novos integrantes e também de novos desafios. Ela também ajuda para estimular o aperfeiçoamento e também o crescimento constante. E por fim, estimula a comunicação e a troca de experiências entre aquelas pessoas. Então você vai aprender com as pessoas, vai conhecer sobre elas, isso vai gerar uma comunicação e um processo de ajuda ali. Isso é muito bom para a equipe. E é isso. Obrigada.